Para alguns, voar nada mais é que um simples verbo. Mas para nós, voar significa enxergar além. É ver o que os olhos em solo não conseguem ver. É enxergar o mundo de um lugar novo a cada dia e de um ângulo privilegiado. Para nós, voar é ver o dourado sol nascer antes que outras pessoas vejam. Voar é ver as estrelas de mais perto. É ver a cidade acender ao crepúsculo. Voar é pedir licença às nuvens para atravessá-las, porque voar é também ter um incondicional respeito à grandeza e o poder do firmamento. Voar é ter o poder de ser um pássaro mesmo sem ser. Voar é ser alado. Voar é ser apontado pelo dedo ingênuo e curioso de uma criança. É receber um aceno de um desconhecido com um olhar apaixonado para o nosso pássaro. Voar é transportar sonhos, alegrias, riquezas e esperanças. É transformar o pesado em leve, o impossível em possível, o gigante em um pequeno ponto no céu. É encurtar distâncias, é não ter muros, é não ter divisas, é não ter fronteiras. Voar é acariciar o céu sem esperar nada em troca além de um bom voo. Voar é também ser incondicionalmente apaixonado pelo que se faz. Voar é alinhar, subir, manter, aproar, checar, interceptar. Voar é aproximar com extrema precisão. É pousar sem que o passageiro sinta algo além de um prazer de estar ali. É receber um aperto de mão no desembarque por ter feito um bom serviço. E o melhor disso tudo, nessa coisa de voar, é que no dia seguinte começa tudo outra vez.